Rider. Rider Mal. A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Coloquei a resolução tudo no máximo e cara, tá essa. Nossa, só as caveiras aí. Pô, a franja dela. A franja dela não cai. Pô, daí se fizer errado, né? Pelo menos se a franja cai um pouco, olha. Só o rabo de cavalo desce. Aí, tem que. Agora que lembrei, tem que balançar aqui. Get down! I can't die like this. This is gonna hurt. Vai ter sim. Nossa, agonia. Nossa, que nossa, essa parte. Mano, ai. Nossa. Pô, eu senti. Nossa senhora. Mano.
Caramba, morreu gente pra caramba, tá de osso. Oh, God. No, no, no. What is this place? É, what? Que é esse lugar aqui? What happened to you? Nossa. Escutei. Ah, é, tem aqui. Tem uma tocha aqui. That was loud. A torch. Eu sei que tem que queimar as coisas aqui. Deixa eu ver. Tá pegando a pessoa pra tratar. Ah, o cara colocou um saco ali. O que é isso? Now wave. Deixa eu ver o que fazer aqui ainda. Vai ter que queimar isso aqui. A primeira vez que eu vi isso aqui. Caraca. Nossa, cara, ela pula esse machucado dela. Nossa senhora. E ai, que lembrei. Sai do galinho. Ó, cara. Olha o creep lá. Tem que pegar ela. Caramba. Bora. Come back. Caramba. Just keep moving. Vai lá. Ai, ficcionou tudo. Ó, os ossos aí, a água nojenta. Com essa ferida no. Na barriga. Uma coisa lá em cima. Ah, tá. Lá aqui em cima deve ter um bosta. Thank you.
Nossa! Marquei. Marquei. Ai, era pra ser mais rápido. Ah, não, eu apertei o botão. Por que que não foi? Ah, tem que ser no tempo certo. Tô apertando antes. Ah, agora vai dar certo. Eu apertei o botão. Por que que não tá dando certo? Tem que ser antes. Nossa, eu lembro dessa parte. Deixa eu até tirar uma foto pra postar. Vou escrever. Tudo bem. Essas coisas não. Não tá tão bonito assim não. Eu lembro que era bonito, mas não tanto assim. Da Lara. The lifeboat. Where are they? They must have gone inland. Nossa, tá vendo muita diferença no gráfico. Olha. Nossa, olha. Você jogando no outro, mano, dá muita diferença. Olha. Opa. Nossa, mano, dá um vertigem. Se passar com tudo, vamos continuar. Nossa senhora. Ah!
life for me. I can do this. Depois de tantos anos, meu, o gráfico desse jogo é bonito pra caramba. Você jogando no Ultra, olha a luz. Nossa, nem rolou, hein, filha. Sam! They must have come this way. E a dublagem também. O inglês tá bom pra caramba, eu não lembro em português se era bom ou não. Sam? Roth? Can anyone hear me? Nossa, cai na nossa. Ah, eu pensei que dava pra segurar. Nossa, é a... que a parte do lobo. Eu me lembro que ela tá assim, né? Daí ela fica cada vez mais machucada. Ainda na parte do lobo, né? Aqui, eu acho. Tá dói. Frio. Looks abandoned. Eita. Já que tem uma vez que eu me perdi. Is anyone listening? Please respond. Nossa, eu ia mais procurar falar do colégio. A gente tem que beber água do córrego, né? Tá com tanta sede que nem de doce. Tá um bicho que fez xixi. Tem que a gente ver as garrafas que tinha e bebeu. Nossa, um fósforo. Caramba, tá na caixa de fósforo? Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical sun queen, and ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something.
I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Come on, tackle it! No, it's your How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai... No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. Nothing. I've got to find something to eat. Como é que você vai comer? Ah, se eu troquei. Ai, caramba. Eu fui mexer no teclado e desligou o controle. Agora foi. Controle de novo. Ela tem que fazer o arco e flecha. Eu salvei ela. Deve ter salvado. Não, não dá pra salvar ainda não. Nossa, aquele... Olha! Eu ia falar isso aqui, lembra The Last of Us. Mas, cara, que era o primeiro desse negócio de ser caçado? Oh, God. Deus, o que está acontecendo aqui? Espera, eu posso usar aquela bow. See if this thing still works. Just remember Roth's training. You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus. So hungry. I need to find something to eat. Nossa, Taiji. A gravação vai ficando por aqui. Até mais, pessoal. Depois a gente continua com a saga. Então, vamos ver aí.